Electro. Flash. Guerreiros se aproximam do asilo Arkham. Começou. Ouvi essa. Que descoberta notável. Já vi porque o Bruce gosta de você. Você está falando com um cientista. Era venenosa. Mulher Maravilha. Era venenosa. Guerreiros se aproximam de Metrópolis. Vinhas são fáceis de cortar. Não se atreva a machucar minhas vias. Só se você parar de machucar pessoas. Começou. Ah!
você enquanto pode. Águas passadas, cheias de veneno. Mulher Maravilha venceu. Supergirl. Adão Negro. Guerreiros se aproximam da cidade gorila. Começou. Supergirl venceu. Canário Negro. Canário Negro, monstro do pântano. Guerreiros se aproximam do pântano da matança. Começou.
Este é poder. O pântano venceu. Começou. Você é bom, mas eu sou eu. Você engana a si mesmo. Canário Negro venceu. Like if you enjoyed this video. Let us know what you think in the comment below. And subscribe for more. See you next time.